Então, pessoal, meu nome é David, eu sou um dos participantes aqui do Mansão Alphacon, dessa primeira edição. Vou falar um pouco como é minha convivência aqui na casa e como é minha convivência com o Evandro, um cara super 10, porque acredito que muitos só conhecem ele pela internet, assim como eu só conhecia. Então, quando eu conheci esse cara pessoalmente, caramba, eu me surpreendi porque ele é um cara surreal. Ele é um cara que é bem melhor pessoalmente convivendo com ele do que pela internet. Então, tá sendo uma experiência bacana. Esses dias mesmo uma amiga até gravou ela vendo um vídeo. Em um dos vídeos que eu apareço com ele, ela falou: "Caramba, olha só como você olha pro Evandro, parece uma criança olhando pra um doce." É porque eu sei que tudo que ele fala e tudo que ele faz, de muita sabedoria, e ele sabe o que faz. Então a gente tem que ficar atentos a cada detalhe, a cada orientação que ele dá, porque ele sabe o caminho que a gente tem que trilhar. Ele já passou por tudo isso. Ele é um cara que quem conhece ele sabe. Ele não busca só o crescimento pessoal dele. Ele compartilha o conhecimento que ele tem para que o próximo tenha e possa progredir também na vida. E vencer na vida assim como ele venceu. Minha convivência na casa aqui vem mudando também através das orientações dele. Porque ele nos ensina também como a gente tem que lidar com pessoas que a gente não conhece. Porque, querendo ou não, são 8 pessoas de uma casa, em uma mansão, né? É com pensamentos diferentes, com o mesmo propósito, mas com pensamentos diferentes, com culturas diferentes. Então isso tudo a gente tem que saber como lidar, porque se não tiver a maturidade, não tiver o discernimento de saber separar as coisas, acaba criando um atrito e esse atrito acaba que pesa para todos, né? E acaba desviando o foco, que o nosso foco aqui é criar novos hábitos, estudar, que é o principal, e ter uma direção do que fazer na vida. Apesar que a gente já sabe o que queremos, né? Uma carreira que a gente quer trilhar. Eu estudo para carreiras policiais, mas com a orientação dele presencialmente é uma coisa que vocês não têm ideia do que é. Eu tenho aprendido cada coisa que vocês não imaginam. E é uma coisa que está sendo tão bacana que ele não ensina só como estudar para o concurso. Ele ensina a você ter uma relação com o seu financeiro. Ele ensina você ter um crescimento fora do comum. Porque ele é um cara que não teve nada e hoje tem tudo que tem. E ele aprendeu só. E o que ele aprendeu, ele compartilha conosco. Ele ensina você, tá nos ajudando, na verdade, a ter uma boa saúde física, espiritual, mental e uma boa saúde financeira. Ele está ensinando a você controlar o seu dinheiro, saber o que fazer com o seu dinheiro, não se deixar levar pelas tentações do dia, né? Porque eu acredito que uma boa parte dos concurseiros que conseguem aprovação não aguentam ver o dinheiro chegar à mão porque já quer gastar com isso, com aquilo. Ele não, ele é um cara que te coloca as peças certas, fala o que você tem que fazer. E quem faz o que ele fala, com certeza vai vencer e vai vencer grande, porque ele venceu, né? Então, como o pessoal às vezes fala e pensa que ele é um cara durão, porque vê as coisas, ouve as coisas que ele fala na internet, o pessoal não tem ideia do cara que ele é. O cara super gente boa. Aqui, quando ele sai, a gente só sabe falar dele, mas é só das coisas que ele fala, a gente dá risada demais. E até nas brincadeiras ele ensina. Ele é um cara fora da curva, porque ele te ensina fazendo você dar risada. Então, às vezes, as pessoas formam certos conceitos sem conhecer a pessoa. Uma coisa errada, porque se você parar um pouco e perguntar sobre aquela pessoa antes de julgar ou formar um conceito, seria bacana, porque ele não é o que as pessoas dizem, ou o que você pode pensar que ele é. Um cara durão, um cara que só presta pra dar porrada, porque não é assim. Tem que dar porrada? Tem. Mas também ele passa mais a mão na cabeça do que dá porrada.